Se inscreve no canal que eu vou mandar o rap agora. Te prepara, tem aqui um aligator, só que ele parece é um ator. Branquelo, feio, amarelo, ornitorrincossauros. É o Jaré. É o Jaré Branquelo. Se inscreve no canal pra gente chegar a 100 mil. Senão eu não vou chegar e eu vou chorar que nem eu mesmo toda noite. Olha só quem chegou aqui, o famoso veadão. Eu esqueci o nome desse bicho, na verdade, mas eu vou falar veadão. Cadê, filho? Vai logo, cara. Eu tô tentando nascer. Aí, pronto. Olha, chegou bravamente. Olha que lindo, parece. Nossa, parece um cervo da montanha com chifres. E eu não sei que bicho é esse, na verdade. Nunca vi isso no Brasil. Comenta aí embaixo qual é o nome de. É o Alce? É o Alce? Não sei se é o Alce. O Alce tá meio esquisito, tá meio branco. Parece uma linguiça, né? É esquisito o corpo dele. É maior que o. Meu Deus, ele não tem rabo! Meu Deus, cara, ele não tem alma. É por onde que ele caga? Volta aqui, ovelha, você é minha prima. É uma prima distante, porque você está na mesma família que eu. É, somos todos mamíferos. Onde está o resto das nossas famílias aqui? Meu Deus do céu, sumiu, velho. Onde está o resto das nossas famílias aqui? Eu quero ver todo mundo, quero dar oi para meus parentes distantes. Eu nasci nesse lugar aqui obsoleto e triste. Eu quero muito estar próximo da minha família. Eu sou herbívoro, isso é muito. Ah, achei minha família, finalmente, velho. E aí, gente, tudo bem com vocês? Vocês estavam tranquilos? Olha aqui o aligator branco. Jaré! É o Jaré, as incríveis aventuras de Jaré! Vamos ter em breve aí, esperem. Vai ter a maior série do mundo. Eu vou fazer aqui no canal, as incríveis aventuras de Jaré. Eu sei que vocês não perdem por esperar. Vai ser incrível. Meu Deus do céu, ele tomando água. Parece que. Nossa, meu amigo do céu, tá separado o mapa aqui. Temos os alces aqui, temos os jarés. Gente, não consigo parar sem. Eu corro. Aí, pronto. Temos os alces ali, temos a galera aqui também. Olha o outro pedindo. Pode ser um grupo? Claro que você pode ser um grupo, da sua espécie. Você tá maluco? Você tá maluco? Olha o cara aqui querendo bater, velho. Olha o cara aqui, qual é o seu nome? Ô JV, ô JV, ô JV. Será que é JV? Pelo amor de Deus, JV. Me deixa em paz, mano. Ai, tá me caçando, ai, meu Deus. Sai, me larga, larga no meu pé, meu. Só porque eu sou branco. Nada a ver isso aí, né? Ó, o Jaré Albino. Sai fora, o Jaré Albino. Nossa, ele é maior. Ele é maior que o Jaré normal. Tadinho, ele é o Little Jaré. E o outro é o Big Jaré, velho. Meu Deus, tadinho, mano. É o primo da distância branca. Não sei. Era pra ser o contrário, né? O branquelo ser menor e o negão ser maior, né? Pelo menos é assim que eu acho que deve ser, né? Ações aqui, ele faz um barulhinho. Nossa, não dá pra ouvir nada, calma aí que eu tô. Ele faz um. Tipo. Eu tô aqui, tá ligado? Ele senta também, né? No caso, ele dá uma. O sentar dele é uma deitadinha. E o deitar, ele só. Não sei por quê, eu não sei por que nesse jogo, toda vez que você vai deitar, é como se você estivesse. Ah, sem senso de gravidade. Meu Deus, tá acontecendo uma rebelião ali. Tá os Jarés contra os Alces. Tá todo mundo louco aqui. Calma, gente, pelo amor de Deus. Calma, pelo amor de Deus. Ai, calma, pelo amor de Deus, mano. Calma, senão não vai ter as incríveis aventuras de Jaré. Para de bater nele, velho. Que eu quero fazer as aventuras de Jaré ainda, mano. Tá maluco? Nossa, tá rolando uma briga louca aqui, velho. Os Alces, que eu não sei se é um Alce, não vou chamar de Alcé. O Alcer, o Alcer. O Alcer tá brigando com o Jaré, velho. Jaré Branqué. Branqué e o Alcer. Tá os dois brigando junto. Dá pra mudar a cor, né? Eu esqueci que dá pra mudar. Cadê? Ações. Ué, cadê o bagulho da cor? Não dá mais pra mudar? Fui tapeado! Nossa, esqueci de ligar o gráfico no máximo. Eu sempre esqueço. Toda vez que você tiver um PC bom e quiser jogar esse jogo, clica aqui em gráficos e põe no máximo assim. Ou se você não tiver, você põe em low. Mas eu ponho no máximo sempre. Eu gosto de estar sempre assim, mostrando que ela tem sombra. Olha só, sombra. Uau. Sombra, pra quem não sabe, é o nome da minha avó. Olha que lindo os passarinhos voando. Os animais saltitando. Meu Deus, alguém virou carne. Tá tudo bem, gente, tá tudo bem. Eu socorro ele. Respira, filho, respira. Respira. É o bife. Ele não vai mais respirar, né? Eu vou comer pelo menos. Não, não como isso, calma, esqueci. Eu como isso aqui, ó. Matinho verde. É, boy. Sai fora, ô Ema do deserto. Pelo amor de Deus, mano. Me deixa em paz, velho. Só porque eu tô aqui morrendo de espirrar. Você tá aqui me enchendo o saco, mano. Nossa, velho. Tem um novo mundo pra cá agora que eu vi, cara. Nossa, calma que é a área do Jarez aqui. Eu tenho que passar pelo meio. Nossa, o bicho quase me pegou. Ai, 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 ai. Cara, sai fora, mano. Que isso? Os caras são mó agressivos, velho. Ô, não tem mato não dentro da água pra vocês comerem, não, velho. Tá maluco? Tem peixe não aí? Olha o tamanho desse mapa, velho. Eu achei que ele chegava até aqui só. Não, mano, ele vai até lá no fundo. Cê é doido. Eu tô morrendo de sede, calma que eu sou. Que isso, sai fora. Toma. Sai, sai. Ai, eu matei o gatinho. Ai, eu matei o gatinho. Pela minha sobrevivência.
todos cairão. Aí, o bom que já tá de dia. Nossa, mano, é muito esquisito ele tomando água ali. Se abre todinho, ó. Ó, ó como se abre, ó. Parece uma caipora. Olha lá, parece uma caipora gorda. Nossa, mano, esse bicho morre de fome e sede, cara. Pelo amor de Deus, toma água. Isso, boa. Agora sim, vamos voltar pra nossa família. Eu não vou chegar aqui, não. Se vocês quiserem, eu posso vir pra cá com o nosso querido amado Alligator Branquelo. Ele sim é o mais topperson pra andar pelo mapa. Porque daí a gente vai pela água e faz zoom. Porque esse bicho aqui eu não quero nem longe pular na água, velho. Cheguei, vamos! E aí, galera, tudo bem? Vocês estão formando uma família bonita aqui? É ser bom ver vocês, todos juntos. Ok, vamos aonde? Aonde vamos? Nem sabe onde que... aonde? É esse lugar aqui, é bom? Esse lugar é maravilhoso. Pula, pula! Isso, pula, pula! Pula, isso, pula, pula! É, assim mesmo, é os meus primos burros que vieram de um lugar aí que eu ia falar, mas eu vou deixar você comentar aí embaixo de onde que eles vieram. Ó, oh, Emma Watson! Sai daqui, ô, Emma Watson! Pelo amor de Deus! Olha os caras pulando aqui loucamente. Gente, pelo amor de Deus, gente. Para de ficar... Meu Deus, tá acontecendo alguma coisa que eu não tô entendendo. Tem um cara pulando, aí tá muito feliz. Eu sou o Jorginho! Cadê ele, né, pô? Meu Deus, dá pra entrar aqui, velho. Agora que eu preciso me... Meu Deus, eu não quero entrar mais! Não quero mais, não. Credo. Tem um bicho ali, mano. Você tá maluco, cara? O cara tá ali botando ovo quietão, mano. Cê é louco. Puta susto. Quase morri agora. Ei, ô, galera. Pelo amor de Deus aí, viu? Pelo amor de Deus aí, viu? Ô, Jaré, pelo amor de Deus, Jaré Branquelo. Jaré Branco, ó. Me deixa em paz, mano. Você tá doido? Você tá maluco? Olha o cara guardando a casinha dele, na moral. Ih, rapaz, você tá maluco? Sai daí. Vai. Vai dar uma varta. Vai, vamos. Rala daí. Eita, pô, velho. Vai grudar em mim. Meu Deus do céu. Ó, os outros caras tudo batendo. Que isso, cara? Ah, é verdade. Dá pra fazer isso aqui, ó. Ó lá. Dá pra... Tá pra ir deslizando lá pelo mapa. Ui! Calma, calma. Ui! É mó legal fazer isso, velho. Quem será que vence? É o exército de Jarés que está chegando? Meu Deus, contra o exército de Alces. Toma, toma. O caos está sendo plantado. Os caos está sendo plantado. Todo mundo me chamando, que isso? Ei, fera, e aí? E aí, galera? Bom, nossa, meu Deus do céu, aconteceu uma reunião aqui. E aí, Okate, eu amo vocês. Eu amo vocês, seus lindos. Oi. Oi, vocês são ferinha, obrigado. Eu amo vocês. Salve o pessoal aí, ó, que tá no servidor comigo aqui, ó. Meu Deus, eu não sabia que vocês estavam aqui. Meu Deus, muito obrigado. Eu amo vocês. Eu sou lindo. Eu tô sendo amado. Estou sendo amado. Ai, que felicidade. E agora eu não sei mais o que tá acontecendo aqui. Tá uma festa, todo mundo feliz e tal. E obrigado, Okate. Obrigado mesmo pelo apoio. Eu fiquei até sem graça aqui. Ver tanta gente juntas. Eu fico muito feliz, tá? Muito obrigado mesmo a todo mundo que tá acompanhando o canal. Vamos chegar junto aos 100 mil inscritos. E é nóis, mano. Tive um ataque de felicidade, que agora eu zerei os memes. Não consigo mais voar nem nada. Coração, muito obrigado mesmo. Eu sou grato. Estamos juntos aí. Vamos pro 100 mil. Tá? Obrigado e até amanhã. Até amanhã, Okateia. Aê! O Krogopo Jaré! Jaré, as incríveis aventuras de Jaré Branco no próximo episódio de... Oceane Mobile! Yeah!